Muito bom dia, galera! O que tá acontecendo aí? Cadê a animação? São exatamente 5h22 da manhã. Vamos dar uma verificada no óleo da Combosa. Lembrando, oferecimento do azeite da Combosa, da Casa dos Filtros. Já vamos dar uma conferida aí nesse óleo, ver se tá no nível, dar uma olhada na água. Olha aí, galera, acabamos de abastecer agora e mostrar para vocês como que eu vou pagar essa conta. Ó, deu 25.109, 25 litros, tá 990 pesos ali da gasolina, só tinha a Infinia. E eu vou pagar com o Mercado Pago através do aplicativo da Bitso. Não é propaganda, é utilidade pública. Aqui vem na wallet e só escaneia o QR Code e vai pagar a conta. Cafezinho super faturado. Meu Deus, fui lá pegar um café. Daí fui lá e me servi, né? Depois fui lá pagar 1.500 pesos cada café. Peguei dois cafés. Deu 3 mil pesos. Mais ou menos uns R$16,50. Esse copinho de café. Olha aí, ó. O solzinho tava batendo forte aqui na lateral. Peguei meu protetor térmico, que é com imã. Colei aqui, ó. Deixo a visão do espelho livre. Cuidar, né? Monitorar o trânsito. Então pega em minha pessoa. Muito boa, né? Ideia para ser que criar. Fizemos uma parada, rapaziada, no IPF, porém esse IPF não tem gasolina, acreditam? Está sem, a gente está com uma autonomia de uns 150 km, ainda bem. Vamos seguir viagem, todo mundo fazendo comida aí, vamos dar-lhe fazer comida em uma hora, deixar tudo pronto para seguir viagem, chegar em Buenos Aires ainda hoje, né? Ainda hoje, se Deus quiser. E o Juninho abata lá. O que está saindo, rango aí? Cara, o resto de ontem. Restou de ontem? Aham. E o solzinho, o que, que tá achando? Meu Deus do céu, homem. Pensa no sol dessa PK, ó, aí, ó. Carne moída de novo, vocês não vão mais aguentar ver carne moída. Mas é o que dá pronto. A gente tá fazendo um estrogonofe lá, rapidão. O que, que vai sair de janta, de almoço, hein? Almoço aqui vai sair um Subway de... Subway? Não, é um baguete com um bichinho dentro. Aí sim, ó. Você mais rápido. E nós estamos. A Bruna tá ali nos 30. Se vira, te vira, Du, nos 30? Meu Deus, o calor que vem aqui, ó. O climatizador joga o nosso calor do fogão pra fora. Mas vai dar tempo, vamos lá. Ficou pronto o almoço, fiz um arroz, um estrogonofe de gado. Aqui o Gabriel tá picando os tomatinhos e tem batata palha. Do Brasil ainda. Tempo recorde, né? Tempo recorde. A gente fez o quê? Não deu 20 minutos para fazer o arroz e o estrogonofe. Bora comer e seguir viagem. São 9 horas da noite. Hoje a gente rodou quase 1.000 quilômetros, gente, pra dar uma adiantada no nosso cronograma aí, né? Já que a gente ficou alguns dias parados por conta do probleminha lá da Kombi dos nossos amigos. Agora a gente tá tentando dar uma recuperada.
pedágio que a gente tá pagando antes de chegar na cidade. No posto, né? No posto, exatamente. Pedágio de 300 pesos, a grande maioria deles, né? Todos eles. Não, teve uns que foi 200, né? Mas, daqui pra frente... louco, meu, esse é 550. Não é 300, não. Me dá a lata. Deixa eu pegar... Próxima Buenos Aires, estamos aqui num posto Axion, carregando água para tomar banho. Era para ter ducha, mas as duchas estão quebradas no momento, então estamos carregando a água. Então, se a gente tiver água, a gente arma a nossa barraca e toma banho. A gente chegou aqui na esperança que tinha banho, né, pra vender ali dentro do posto, mas não tinha, então a gente pegou água e tá armando a nossa barraca pra tomar mais um banho de barraca. Só que hoje todo mundo vai vir pra cá tomar banho, porque só a gente tem o aquecedor e aí a gente consegue tomar banho de água quente, né? E aí, Gabriel? Bora, chegou o momento. Função. Olha aí, a função do dia, descartar o porta-pote. Descarte de algumas coisas. O Gabriel vai lá. Banheiro, vou lá. E hoje a gente já rodou 900 quilômetros. Foi aí a segunda quilometragem mais alta que a gente fez com a Kombi em um dia. A gente tá bem cansado. Tem uma comidinha pronta ali, mas acho que vai precisar fazer um pouco mais, porque é bem pouco. E a gente também tá com fome. A gente vai jantar, vai fazer tudo isso. E vamos dormir, porque daí amanhã a gente chega em Buenos Aires. A gente tá a 80 quilômetros apenas, mas a gente preferiu dormir aqui em uma cidade um pouquinho mais tranquila hoje. E também pra chegar de dia lá na cidade, pra gente ver a cidade de dia, que eu acho que tem uma percepção diferente quando você chega de dia numa cidade. Bom dia! Posso sacar foto? Sim! Sim. Claro. Começando mais um vídeo por aqui num posto de gasolina com barulho de ônibus, de caminhão atrás. Do jeito que a gente gosta e do jeito que vocês gostam, mostrando a vida real. A patroa já tá por aí. A patroa tá acordando ainda. Da noite ela é um pouco mais esperta e de manhã eu que sou mais esperto. Vamos lá, minha gente, vou falar um pouco sobre amanhã. Foi uma manhã tranquila, a noite foi bem tranquila, apesar do posto ser barulhento, mas a gente estava cansado. Ontem rodamos basicamente 900 km em 15 horas, foi de inchar os pés, tava até com os pés inchados, mas hoje já tô bem recuperado, dormimos super, super bem. Também tava morto cansado, né, minha gente? Aqui já tá fazendo um clima mais agradável que Poçadas, bem mais agradável, fresquinho, gostoso, não tem aquele calorão. E vamos seguir viagem, vamos para La capital de Argentina, Buenos Aires. Combinha Jurema tá aí, caixa d'água cheia, galão de água tá cheio, tudo ok. De manhã cedo vim aqui, dei uma conferida na água e no óleo, ok? Ezequiel também, e o Juninho foi conferir água e óleo, e o óleo tava baixo, pessoal. Tava um pouquinho baixo, tava no mínimo. Comprou um litro de óleo aqui, prestem atenção. Ele comprou um litro de óleo aqui, 5W40. Coisa aqui no Brasil, não sei quanto que é, mas aqui ó, 19.360 pesos, deu basicamente 100 reais, mais de 100 reais o litro de óleo. Porém, ainda bem que tinha a mesma especificação, então é só completar. Não sabemos o porquê que baixou, faz 3 mil quilômetros que ele trocou óleo. Às vezes ficou um pouco baixo, deveria ter colocado um pouquinho mais, não sei. Mas já tá aí, vamos resolver o problema, emendar esse óleo, seguir viagem. Porque hoje nós vamos pra Buenos Aires, né, rapaziada? Estou mesmo, Kiko. Estamos a 100 quilômetros, mais ou menos, né? 100 quilômetros, 88 quilômetros, se não me engano. Umas duas horinhas, vamos estar lá no bairro Porto Madeiro. Olha só, nem tinha visto. Colaram dois adesivos aqui, ó.
O adesivo da Kombi Montreal e o adesivo da Kombi Leonor. Não tinha da Leonor da Montreal. Não. Vai ficar mais bonitinho, gente. Não tinha os adesivos aí, deixaram o Jurema no jeito. Mas, gente, vocês não tem noção o quanto chama de atenção essas três Kombi andando aqui na Argentina. É pessoal tirando foto. Toda hora vem um tira foto na rodovia, buzina e tira foto também. E é isso aí, minha gente. Vamos lá. Na verdade, as pedais têm controle de altura, né? E daí eu não sei se a Kombi passa ou não. Eu acho que a nossa passava aqui, o Melino. Mas os piá não sei se passa, então vamos por aqui. Vou deixar os piá aí na frente. Chegamos então em Buenos Aires e mais uma vez a gente está estacionado aqui no bairro Porto Madeiro, em frente ao Parque Micaela. As três combinhas já ficaram lá e a gente está ansioso para rever e também para os nossos amigos conhecerem aqui a cidade. Então a gente já pegou os nossos tênis, uma roupa confortável, passou protetor solar e estamos indo em direção à Praça 9 de Julho. Vamos dar uma caminhada, passar por vários restaurantes legais, várias atrações turísticas. Então já deixa seu like nesse vídeo, comenta aí se você está gostando de acompanhar nossa viagem aqui pela Argentina e é nóis! Olha aí onde a gente está, rapaziada, na Ponte de la Mujer. Estamos cruzando nesse exato momento esta maravilhosa ponte. Uma ponte que tem um significado, ela representa um passo do tango. E outra curiosidade daqui é que ela é uma ponte móvel, então ela se mexe para os barcos passarem aqui pelo canal. Isso mesmo. Ó, essa parte aqui da ponte levanta e daí ela baixa lá, ó. Encaixa lá para os barcos passarem, porque aqui é um canal, né? Canal de embarcações. Aquelas pontes lá também são pontes retráteis. Olha lá, deixa eu aumentar aqui. Elas são retráteis, ela encolhe para dentro lá e libera a passagem dos barcos. Já faz o quê? Uns 10 minutos, 15 que a gente está andando, desde onde a gente deixou a Kombi? Por aí. Faz uns 10 minutinhos, estamos bem de boa. Hoje tem sol, já tá ficando quente também. Daqui a pouco a gente vai fazer a nossa primeira parada no restaurante, né? Exatamente. O único detalhe, minha gente, é que tá infestado de pernilongo aqui. Pernilongo, mosquito, borrachudo, sei lá o que é. Tá cheio, cheio. Só na base do repelente. A gente tá passando repelente até por cima da camisa e do shorts, assim, ó. Porque eles grudam e vão pinicando tudo, rapaz. Sugando seu sangue. Sugando seu sangue. Chegando na Casa Rosada, vamos ali na principal praça, né? Exatamente, a gente vai visitar agora a Praça 9 de Julho, onde fica a Casa Rosada, o Banco Central, tem também alguns museus e a Catedral, que é onde vivia o Papa também. Ali é
o miolo de tudo, digamos assim. Vamos lá. Olha só, pessoal, acho que tá tendo troca de guarda. Esses são os guardinhas que ficam na casa, né? Na frente da casa. E eles vão entrar pra lá. Olha só, tá se abrindo os portões. São os guardas da Casa Rosada. Agora a gente tá entrando aqui, ó, na catedral, que é onde o Papa Francisco hoje ministrava as missas, né, pessoal? Olha isso. Caraca, gente, que coisa mais impressionante. Eu até tinha falado que aqui dentro não podia filmar, mas tá liberado, todo mundo tá filmando, tirando foto. Aqui é onde tá o túmulo do general São Lourenço, se eu não me engano, e de vários outros guerreiros, muito importante para a independência da Argentina, do Chile, do Peru, do Equador. Então, um local bem legal, tem o nome aí de alguns locais, por exemplo, Chacabuco e Maipú, que é onde aconteceram as batalhas e onde eles acabaram vencendo, no caso, né? E aí declararam a independência desses países. E aqui é muito importante, então sempre tem dois guardinhas aí cuidando, né? Porque aqui o bicho pega. Muito importante. Galera, agora estamos entrando no metrô. Vamos dar uma olhada e ver se achamos o cartão. Porque o pessoal tá com medo de descer aqui. Cadê o outro? Ah, estão vindo. Vamos lá, vamos lá. Vou comprar um cartão sub. Olha aí, minha gente, o jeito que é. Olha que bonito, velho. Caraca, mano. Olha que bonito. Aqui é o metrô. Vamos de comprar o cartão, que é para pegar o sub, que é o metrô. 880 pesos e o restante foi colocado em crédito. Vai dar 14 viagens ainda. Porém, a gente é 80 pesos cada viagem, né? E a gente tá em 6 pessoas, então vai dar ida e volta. Vamos ver como é que vai ser essa experiência. E agora a gente quer ir lá no obelisco. A gente vai ir na linha D, pegar o sub e depois parar na primeira estação. Não sei se não vamos perder o primeiro. Aí, aí. Cadê? Linha A. Vamos, gente. Linha D. Cadê a linha D, cara? Ih, não achei a linha D. Deve ser por aqui. Vamos ver correndo, vamos perder o trem. Acabamos de chegar na linha D. Vamos esperar passar o sub. Sub. E pegar, e aí na primeira a gente já desce, né? Exatamente. A hora que ele parar, a gente já desce, que vai estar a 3 quadras do obelisco. Isso aí. Bora, será que é isso? Nossa, trem. São Paulo é mais lotado, né? Eu acho que sim. Entre mal e mal, mas já vamos sair. Vamos descer na 9 de julho, senão nós, ó, você perde. Ela entrando no metrô, eu vou descer. Tá massa. É legal a paisagem, mostra a paisagem. É, ó, a paisagem. Tá massa. Bora, filho. Parece que tá no parque. Não, daí quando os caras saem correndo. Chegamos. Daí quando os caras saem correndo, nós filmes se
pessoal, saímos da estação, subimos, já estamos aqui, ó, na frente do obelisco, uma loja de lembranças. Olha quanta lembrança tem, quanta coisa tem, boné, as cuia de mate, garrafa, essas coisas são bem tradicional por aqui, tem bastante opção. Roupa do Boca também, camisa do River, Boca, é, várias coisas, olha, carteira, tábua, meu, tem muita coisa mesmo, bem legal. Lá é o monumento do obelisco, aqui tem o BA que é de Buenos Aires, e a fila, para tirar foto, o BA, se liga na fila, olha lá. Meu Deus do céu, quanta gente! Quem estiver assistindo esse vídeo vai receber essa dica grátis pra gente tirar foto aqui. A gente não precisou enfrentar essa fila, a gente só veio aqui e pegou esse ângulo, ó. Esse ângulo aqui. Vou deixar até uma foto aí nesse vídeo. Você vai sacar tirar aquela foto muito buena. Falar um pouquinho alto agora, pessoal, mas tem uma falação porque estamos dentro de um restaurante chamado People. É um restaurante bem tradicional aqui de Buenos Aires. Ele foi criado em 1936, bem movimentado, mas é mais as pessoas que moram aqui em Buenos Aires que conhecem. A gente pegou essa dica em um vídeo, não vou me recordar agora qual o vídeo foi. 1936, minha gente. Então imagina só, é quase um século. Exatamente. Então a gente vai provar hoje. É, tem opções de massa e também tem outros tipos de prato, mas a especialidade da casa é massa. Olha só, aqui ele conta nossa história, nosso menu. Cara, gostei muito, é, gosto desses restaurantes antigos que contam um pouco da história. Tem vários pratos, vários sabores. Vamos ver o que a gente vai comer aí, o que cada um vai escolher. Mas de entrada já trazem um pãozinho, vou trazer provavelmente alguma coisa pra gente petiscar com esse pão. Todo mundo já fez seu pedido e aqui tá rolando uma provoleta pra nós dividir. E a Bruninha tá ali, ó, empenhado, cortando. Fazendo a divisão. Prova uma, quero ver. Calma aí. Prova ali. Calma. Prova ali. Provoleta pra todo mundo. Assada na parrilla. Vamos ver, vamos ver. Vai. Muy buena. Prova ali. Gostaram? Aprovado. Acabou de chegar o prato e a dona Bruna foi na especialidade da casa, que é um macarrão com carne moída e molho pesto. Tá bonito, bem amarelinho, deve ser ovo de galinha caipira. Ele é macarrão caseiro, né, que a gente conhece. Macarrão talharim, que eles chamam aqui. E o Gabriel, ele pediu um bem diferente. Olha só, de nhoque com molho, quatro queijos. Aqui foi o mesmo pedido. E os outros três pediram um bife de chorizo com papas, né? Depois a gente mostra. Vou aproveitar o prato dos amigos aqui para mostrar para vocês também, ó. O bife de chorizo com papas é bem servido também. Bem grande o prato. Bueno, se arrependeu de pegar a pasta? Não. Achei que já estava arrependido de pedir macarrão no meio do bife. E o mais interessante desse lugar, gente, é que é muito barato. Um prato desse daqui, ó, tá saindo hoje por R$2.200. Vou deixar aí na tela para vocês o preço. E eles trazem também um queijo parmesão sem dó de ser feliz, pão, que é pra pôr em cima, um pãozinho de entrada e a maionese. Aprovado, Gabriel? Muito bom, muito bom. Olha aí, galera, quem vir para Buenos Aires, então fica a dica aí. Pipo, restaurante, essa entradinha aí. A gente chegou na hora, porque agora tá tendo fila ali na parte de dentro pra poder pegar a mesa. Muito bom, né? Muito bom mesmo, saiu barato. E é isso aí, minha gente. Agora vamos pegar o metrô e voltar lá pras combinhas. Depois de caminhar aí uns 10 quilômetros, eu acho que deu de caminhada, visitamos um monte de coisa, mostramos aí pra vocês. A gente veio atrás de um banho. Da outra vez que a gente esteve aqui, não tinha marcação no Everland. E pra quem não sabe, a gente usa o aplicativo do Everland, vou deixar aqui do ladinho pra vocês. E dessa vez tá tendo uma marcação de venda de ducha, né, de banho, aqui dentro do bairro Porto Madeiro. Porém, num lugar aqui um pouco diferente.
Então a gente chegou aqui, o Gabriel foi lá ver. Vou mostrar, virar a câmera pra mostrar pra vocês. A gente estacionou aqui, ó. A gente ainda tá dentro do bairro, né? Porto Madeiro. E a marcação tá lá, ó. Ó lá o Gabriel, onde que ele tá, ó. Tá lá conversando com o pessoal pra ver. E tem um cara com uma toalha lá, então provavelmente ele vai tomar banho. Olha, o Gabriel tá seguindo ele. E a verdade, a gente tem água aqui dentro da Kombi pra tomar banho, porém é sempre difícil achar um lugar adequado e que não incomode ninguém e que a gente também se sinta seguro pra poder tomar o nosso banho na barraca. Então se a gente encontrar o chuveiro que é oferecido aqui, é melhor, né? É, e também a gente tá numa zona portuária, então tem bastante caminhão aqui, por isso que deve ter o banho ali, a gente tá achando que vai dar certo. Vamos esperar pra ver. E lá vem o Gabriel com a informação da ducha, vamos ver. Deixa eu abrir a porta aqui. Cara, o lugar é muito estranho, velho. É ali no meio da favelinha, do lado de uma quadrinha ali. Aí a mulher abriu a porta da casa dela, assim, e tem a ducha lá, sem peso. Sem pesos? É. Mas, tipo, que tu é acha? Muito estranho. Ué, mas a gente vai tomar banho só... Um fica aqui na Kombi e o outro entra... Vai lá? É, vai ter que ser assim. Então vamos falar pro pessoal vir pra cá, o que que tu acha? Que daí uns ficam aqui cuidando das Kombi e outros vão lá tomar banho. O que que tu acha? Não sei, será que não chama atenção, né? Pior chamar atenção aqui? Gente, desistimos do banho. O banho ficava aqui dentro dessa favela, vamos dizer assim. Dentro do bairro Porto Madeiro. A gente ficou com um pouco de medo, pra falar a verdade. Bem no início, né? E a gente sabia que tinha essa favelinha aí perto do bairro aqui, mas não nessa... Sei lá. Desse tamanho, desse jeito. Bem estranho assim, sabe? Aí vamos achar um local aí, achar uma rua mais tranquila, ver se nós conseguimos armar nossa barraca, tomar banho. E... Os caras sabem na nossa cara que a gente é turista, então é melhor não arriscar. O Gabriel não chegou a filmar nada lá dentro, né? Mas assim, é uma situação um pouquinho precária. E só que a gente comentou que não era esse o problema, né? Da situação do lugar e tudo. Mas sim da gente entrar lá, deixar a Kombi sozinha. Depois que tu entrou lá dentro, também não se sabe o que, que pode acontecer, né? Querendo ou não, passa um pouco de medo pra gente. Então a gente preferiu não arriscar dessa vez. Isso aí, galera, acabamos de achar a rua que a gente tomou banho outra vez. É uma rua bem tranquila. Aqui tem a construção de um hotel, mas ela tá abandonada desde aquela vez lá. Uma rua de calçamento, então a gente arma a nossa barraca, toma banho aqui. Tem muito pouco movimento, deu tudo certo. Passa pouco carro por aqui. E tamo aí, tomando banho, pra gente tá lá tomando banho. Tem banho quente, lembrando disso. Então pode fazer frio, mas o clima aqui tá bem agradável. Tava fresquinho, mas agora tá calor. A gente andou bastante. Hoje um banho com a temperatura ambiente vai ser muito bom. Enquanto a Bruna tá lá tomando banho, eu tô aí, monitorando o espaço, dando uma olhada pra um lado e pro outro, né? Tem que ficar sempre atento e agilizando aí pra gente tomar banho rápido e seguir. E aí, Bru, tá bom o banho? Tá muito bom. Depois de andar 10 km mais ou menos hoje, né? Revigorante. Olha só, bora! Estamos aqui então no bairro Porto Madeiro. Antes a gente ficava pra lá, ó. Pra lá daqueles semáforos lá, ó. Deixa eu... Lá, ó. Lá onde tá aqueles carros estacionados, pra lá do semáforo a gente ficava pra lá. Porém, agora tem placa que é proibido estacionar motorhome pra lá. Então a gente veio pra cá, dá apenas 2 quadras. Nessa esquina aqui, um pouco pra frente ali, já tem um supermercado Jumbo, do Jumbo. A gente tá aqui, estacionamos nossa combinha, já tomamos banho, não queremos briga com ninguém, só queremos curtir nossa viagem, né? Tomar um cafecito, Bruna vai fazer agora. Esse café é muito bom, né? Por sinal, né? Fala um pouco desse café aí. Esse é do Brasil ainda, a gente não comprou aqui, né? Ele é o café Baggio. Esse daqui eu falo que é roxo. É gourmet expresso de blend premiado, Serra Mineira, Torra Média. Muito, muito bom esse café. Esse café, pra quem é lá de Beltrão, ó, a gente só encontrou esse café lá no Ítalo, né? No Ítalo, é verdade. Muito bom mesmo, pra quem gosta de café, recomendo. Cafézinho Baggio, ó, a gente vai até mandar uma proposta lá, porque a propaganda tá aí, né? Mas não é merchan, porque a gente não ganha nada. A gente ainda, inclusive, pagou por esse café.
que não é barato, mas vale cada gota. É um café daqueles que dá pra tomar sem açúcar, né, Bruna? Sim, esse daqui. Quando sim. O café dá pra tomar sem açúcar, é porque é um café bom. A gente ainda não acostumou a tomar sem açúcar, né? Até quero saber aí de vocês quem que toma café com açúcar ou sem açúcar, mas a gente ainda não conseguiu. Então um pouquinho de açúcar a gente sempre coloca. Isso aí. Gente, mas a infestação de mosquito aqui, ela continua. E para vocês terem noção de quão grande tá essa infestação, a gente foi tirar dinheiro e no Western Union. E a gente passou aí umas, que, 5, 6 farmácias. Cara, olha só, não tem repelente, não tem repelente. A gente achou só um repelente pequeno de creme, né, Bruna? Sim. E pelo menos tá salvando. A gente tomou banho agora, se banhamos de repelente pós-banho, né? E tá resolvendo o problema, mas não tá fácil. Eu acho que vai demorar uns 15 dias, o cara falou ainda pra passar. Sim. Então a gente foi os privilegiados da vez, né? Isso porque não foi passado... Como é que chama aquilo? É, não passaram veneno pra matar as larvas, né? Sei lá. Mas tipo, velho, parece que toda hora tu tá sendo picado por um mosquito. E eles picam tem muito, cima muito. Da roupa. Por cima da roupa. Sim. Sim, você tá de camisa assim, eles grudam na camisa e de repente tu só sente, assim, bate a mão, matou um mosquito ali que tava te picando por cima da camisa. Tá uma infestação. Terminamos nosso cafezinho, tamo aí, ó, consumindo. Bruno tá comendo uma torradinha. E tamo aí, no parque. Aqui é o parque, ainda faz parte do parque, né? Parque Micaela ainda. Parque Micaela, mas é um pouquinho mais pro lado onde a gente tava, então. Esperando nossos amigos, eles foram lá tomar banho naquela rua que a gente foi. Já estamos tomando um cafezinho da tarde. E de noite vai ter mais passeio, vocês acompanhem nesse vídeo. Não saiam desse vídeo, deixe seu like. Comenta aí, comenta alguma coisa que você tá achando desse vídeo. O que, que você tá achando dessa expedição aí. E à noite tem restaurante e também vai ter cassino, né? Sim. Cassino, a gente vai ir no cassino. Vamos ver se a gente consegue filmar alguma coisa lá no cassino. Lembrando vamos que não pode filmar, né? Vamos ver se a gente consegue ganhar alguma coisa no cassino. É, torce pra gente ganhar. Então já comecem a torcer aí pra gente ganhar alguma coisa no cassino lá. Que daí a gente consegue, deixa eu pensar, abastecer a Kombi, né? E as coisas aqui, minha gente, na Argentina não tão como antes. Tá caro, caro, caro. Tá de assustar os preços. Preço de Brasil pra Chique mais. Mosquito. É, preço de Brasil pra mais. No mercado tá praticamente tudo igual. Algumas coisas mais baratas. É... E a gasolina também. De R$4,50, R$4,70. Ontem a gente pagou uma gasolina lá, foi pago 1.100 pesos. Deu 5,80, se não me engano, 5,85 o litro da gasolina. E tivemos que abastecer, não tinha o que fazer. Olhem o tanto de mosquito que tem aqui dentro. Meu Deus do céu, como é que nós vamos dormir, velho? Olha isso. Gente, e olha só que achado bom. Opa. Achamos dois repelentes. Achamos tchau esse... mosquito e o off grandão. E o off grandão que tava aí dentro da Kombi, esquecido. Dali, mate tudo isso aí, pelo amor de Deus. Daquela... Ia ser um tiroteio. De estralar, né? Aquela de queimar os mosquitos vivos. E esta noite resolvemos ir para o cassino. Vamos tentar a sorte neste cassino. Da outra vez não tivemos sorte. Espero que dessa vez, pelo menos, para comprar o pão de amanhã, sobra, né? É, a gente já sabe que eles não deixam filmar lá dentro. Né, Gabi? É. Vamos tentar, assim, meio lá, escondido, baixinho, para mostrar aí para vocês. Mas se não der, gente, a gente volta aqui depois para informar vocês. É, se a gente ganhou ou não. Mas vamos ter consciência e jogar o consciente. Aquele só que um pouquinho, a gente ainda vai tá jogar. Faltando, mas vamos jogar só um pouquinho, né? Não, separamos um dinheiro ali. É... Por exemplo, assim, vamos jogar o quê, Bruno? Não sei. Sei lá, no máximo, tipo assim, R$50 a gente vai gastar. Então, exato. É isso aí. Ganhou, ganhou, perdeu, perdeu. Espero ter a sorte do apresse.
E esse cassino aqui de Buenos Aires, ele fica como uma fachada aqui, um lugar normal. Porém, ele é um barco dentro, então é bem, bem legal lá dentro. E todo cassino tem característica de ter muito espelho pra realmente confundir essa questão aí das pessoas estarem lá dentro, né? Deixar mais confusas. Deixar mais confusa e pra apostar mais. Gente, vou falar uma coisa pra vocês. Os cassinos que a gente foi, a gente já veio aqui. A gente foi lá em Mendoza, mas todos os cassinos, a quantidade de idosos jogando, de idosos frequentando, é muito grande, né, Bruna? Não sei o que que é, se é vício. Eu acho que se torna como um vício, né? Mas, tipo, é absurdo. É 85% idosos e poucos jovens, assim, que a gente vê, né? Exato. Então, vamos lá. Outra coisa que eu percebi é que hoje o estacionamento tá lotado. Então, acho que vai ter bastante gente dentro do cassino. Gente, já entramos aqui dentro. Essa parte é a parte que é aquela fachada, é a parte da fachada, a parte da construção. Aqui dentro é uma parte que tem vários restaurantes, serve café, janta, almoço, tudo. Lembrando que o cassino é 24 horas e aqui você pode filmar. Mas a partir daquela porta lá, que tem detector de metais, não pode entrar com boné, vários outros acessórios e tal, não pode filmar. Mas a gente vai dar uma tenteada lá, né? Vamos ver se sai alguma imagem aí. É, galera, deu ruim, fomos expulsos do cassino e, na verdade, não pode entrar com boné e tem que guardar no guarda-volume. Então, vamos lá, deixar no guarda-volume e daqui a pouco a gente tá entrando lá pra jogar. Sortudo da vez era o Gabriel. Eu apostei 1.000 pesos, acho que foi, e ele jogou 2.000 pesos em uma máquina lá e acabou ganhando os 8.000 e pouco aí que apareceu. Bom, se fosse em reais, né? 8.000 reais. Nossa, daí nós tava faceira. Daí a gente ia continuar essa viagem aí por mais tempo, eu acho. Bom, e o vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Daqui um dia a gente já posta também a continuação da nossa viagem aí. O vídeo tá com uns dias de atraso. E a gente tá tentando postar uma vez por semana apenas pra gente ter conteúdo por mais tempo e também pra gente conseguir aproveitar mais a nossa viagem com os amigos, ter mais tempo disponível pros passeios, né? Então é isso, até o próximo vídeo, tchau!